Bom dia, boa tarde, boa noite, rapaziada. Começando o Hub Esportes, começando não, né? Voltando mais um Hub Esportes e hoje com convidados ilustres. Convidados ilustres. Deus me defenderá aí. E o convidado mais importante, que eu tenho uma admiração enorme por sou ele. Sou eu? É não o goleiro. Tem que fazer uma pro goleiro aqui. Que saudade. Esse goleiro aqui, ó, que saudade que eu tava desse goleiro. Saudade, porque eu não fazia mais gol nenhum na vida. Só com ele eu consigo. Mas Gabrielzão tá com a gente aí. Medina, convidado especial hoje. Seguinte. Tomei bronca. Vem pôr ordem nesse negócio aqui. É isso aí. André, mas ganhei os vídeos do Hub Sport. Sumiu? Eu vou lá dar um show naquele campo. Não? Vai sim, confia. Ô, vocês vão ver. Vai. É talento. Não, primeiro. Não, vamos falar a verdade. Primeiro chute do homem. Onde foi? Não, é que. Não, realmente, assim. Primeiro chute chegou, impressionou. Eu tava fazendo story. Foi lá na trave, assim. Plim! Paulo Sérgio, mano, segunda participação no Hub, aí ó, tipo a entrada da seleção. Que honra. Pastor do jogador profissional. Isso. Até os 18. Até os 18? 19, mano. Até os 19 eu dei uma arranhada. Zagueiro, né? Ó. Ah, dá pra ver. Cortou minha cabeça aí na edição, mas não tem problema. Hoje, não. Hoje. Se fosse comparar com um jogador aí, com um zagueiro, quem você jogava igual? Cara, é difícil, né? É. Não vou nem falar aqui. É isso, gente. Aqui no Hub Sport vale fazer vir aqui? Vale, vale. Sinal da cruz. Vale? Entra com o pé direito. Entra com o pé direito. Entra com o pé direito. É pecado ou não? Manda aí. Tô brincando. Comente aqui embaixo. Manda aí sua superstição no futebol. Mano, pior que eu... Deixa, cara. Vamos ver pra outro vídeo. Não, você não vem com esse negócio de jogar com a mesma meia, jogar... Eu tenho um número. Todo jogo do Palmeiras. Você tem um número. Tenho que ir pro estádio com a mesma cueca. Ah, não. E faz 10 anos que ele tem a mesma cueca. E o Palmeiras não perde há 10 anos, hein? Olha aí. O jogo hoje, irmão, é o jogo do gol bonito. Vale gol? Vale gol de qualquer jeito, mas o que vai valer ponto aqui vai ser gol bonito. Então vai ter uma votação entre a gente, vai ter 3 circuitinhos pra gente fazer esse gol. Então o gol bonito entre a gente vai ser escolhido e é isso. Arena, Alphaville, obrigado céu, mais uma véio. Vez. Grupo Nova Steel, obrigado que vocês estão ajudando a gente aqui. Demais, nossa, certo? Segue os caras aí, eles estão com um projeto muito legal que é o Renova Sul. Se você não conhece, vou deixar também aqui o arroba deles. Bom, rapaziada, primeiro desafio, o circuito vai... A gente vai chutar atrás das fitas ali que vocês estão vendo. E a gente vai chutar e os gols bonitos nós vamos escolher e eleger. Bora. Primeiro chute do Medina. São 3 chances, hein? Ó. Da parte do gol bonito. Não, quer. Não, esse era o teste. Esquentando. Ele gastou o chute. Eu tô calibrando, Tá sim, confia. É que eu tô buscando um ângulo. Melhor é sair de carro lá. Ó. Oh! Não, aí não vai... É. Esse não, né? É, no canto. É. Faz o terceiro que a gente... E aí, aquele golzinho. Acho que foi bonito. Foi meio ponto ali naquele cantinho. Eu achei, assim, se tratando do Medina, que não, pelo amor de Deus. Aí. Se tratando do Medina que não joga muito. Não joga muito. Não joga. O último racha que eu fiz... Foi o do... Quando eu não morava em Taubaté, faz 5 anos que eu tô em Taubaté. Você não entrou no campo o dia que a gente jogou com Morada? Não, Falando isso, tem vídeo no nosso canal. Vídeo do campeonatinho da Poema. Então, ó. Um golzinho, valeu, vai. Foi gol bonito, tratando de Medina. Um golzinho pro Medina. Você que vem agora? Nossa! Guardou, hein? Não, e ele veio na pressão. Oh, mas você quer judiar do goleiro, tô entendendo. Golaço? Não, eu gostei. Esse primeiro aí. Então é o seguinte, rapaziada. Vamos ver o do Paulo agora. Vamos ver quem fez o golaço da rodada. Exato. Medina fez um gol legal. Eu fiz um gol mais ou menos. E vamos ver o que, que aguarda o nosso coração. É que canhota. Eu sou canhoto. Canhoto, hein? Canhota? Ai. Oh! ele mesmo. Eu quis arriscar o primeiro, legal, né? Pra ver. Confia. Vem inovando, mano. Eita! Errei os 3, galera. Mas ó, eu peguei um negócio aqui. Beleza, ele não fez o gol. Ousado. Mas ele tem aqui uma... Ele tem, tem a soltada, sabe? Ele ó. Tem aqui, passo do goleiro aqui, tá ligado? Ele tem. Eu não vou vir no programa goleiro, dos meus amigos fazer faz os gols. Aí eu vou ser cortado nas próximas edições, né? Qual foi o mais golaço? Eu voto no André. Acho que eu também. Foi mais pressão. Eu voto no seu. Eu voto no seu, pra não ser... Ah, entendi. Entendeu? Vamos ficar... É, lá, que legal. Então, 2-1. Meu? Também. O seu foi muito bonito. Um pontinho pro seu pai. Agora, eu vou tocar pra vocês. Chutar de primeira. De primeira? É. Então vai. Você quer pingadinha ou rasteirinha? Ah, joga uma pingadinha, vamos ver. Entretenimento, Hub Sports. Você vai viver a melhor fase. Bora. Então vai. Vai.
Que isso? Vai. Ousadia, hein? Ousadia e alegria. Bora. Pingadinha? Pode ser. É uma mãe. Oh, debaixo da perna. Debaixo da perna vale dois, hein? Cê é louco. De novo! Hat-trick, hat-trick. Hat-trick debaixo da perna. Pra ninguém falar aí que foi sorte. E aí, o que vocês acham? Dois gols debaixo da perna. Pra não dizer que foi sorte, hein? Porque o do Medina foi golaço. Ah, não, mas não tem como mesmo. Ah, não. Foi dois debaixo da perna. Foi dois debaixo da mim, perna. Pra mim, mas eu acho que o seu foi mais bonito. Entendi. Porque o seu pegou... Entendi. Ah, já. Não, que o seu não tenha sido. Que o seu não tenha sido. Eu saquei. Tá bom. Entendi. Que o seu não entendi. Tenha sido. O dele foi sem pulo. Entendi. Ele foi sem pulo. Voto. Qual foi o gol mais bonito da rodada? Gol mais bonito? Entendi. Gol mais bonito? Não, vota você primeiro. Ah, é, eu. Debaixo da perna. Não, é que assim, duas seguidas não é sorte. É combinado. Ah, tá. Não é sorte, é combinado. Brincadeira. Pontinho pro Paulo. Não foi nada combinado. Não foi nada combinado. 1 a 1, a 0, mas o Medina tá... Ó, você percebeu que o Medina fez dois golaços? Ele tá brigando. Próximo desafio você tem que ganhar. Eu vim pelo entretenimento. Então assim, meu papel tá sendo cumprido. Tá. É isso. Tá sim, confia. Seguinte, última rodada. Bola no alto, vai dominar dentro do quadrado. Tem que dominar e chutar dentro desse quadrado. Primeira rodada, Medina. Bate. Ah! O chute. Fez tudo certo. Eu achei que ia ficar mais fácil. O chute. Mas, não é? Tá foi bom. Foi bênção. Eu nunca foi legal, nada foi legal. Canal aqui. Foi bênção. Foi legal. Nossa, aí o goleiro ferrou, hein? Nossa, boa, goleiro! Replay. Replay aí, por favor, nesse lance magnífico. Boa, goleiro! Faz teu nome. Ó. Aí agora. É chutinho sem vergonha. Faz a comemoração do Pedro. Eu quero que os amados observem o goleiro agora. É. Porque a desenvoltura dele com o Medina, que é o patrão, é outra. É lógico. Ele, tipo, a bola vem, ele... nossa! Não, e pra mandar a bola? Pra mandar a bola. A vontade... Os três fora do quadrado. Não. Você quer mais uma? Vamos mais uma. Você deu mais uma pra ele. Você falou? Tava esperando alguém. É assim que Deus honra. Você abençoou. Exato. E Deus te trouxe uma nova oportunidade. A colheita veio. Porque tudo que eu planto, eu colho. É, filho meu. Faz seu nome. Meu Deus. Faz seu nome. Boa. Marque aqui nos comentários o melhor jogador da sua região. Olha aí. Aquele que merecia virar profissional e não virou por causa do empresário. Igual esses dois aqui. Marque. Podemos? Dominou com uma, chutou com a outra. Não, esquece. De direita, tá, igreja? Porque quer eu sei outra? Que quando eu errei a primeira, alguns me criticaram na hora. Falaram, que ruim. Aí eu tive que voltar. Louco! Queria colocar lá na gaveta, não, mas não foi. Não, aí dava o troféu pra ele, não tem jeito. Não, aí... não tem como. Não tem nem que votar. Não, o meu foi o... Ele fez gol. Você fez gol? Medina fez gol, pô. Fiz o gol, desculpa, foi de ponta do pé, tudo esquisito. Medina, se eu falar pra você que eu voto em você... Eu voto em você também. Não vai ser eu que não vou votar nele, Tá. Você entendeu, igreja? Não vai ser eu que não vou votar. Mas eu não sei, eu tô sentindo... Mala branca. Que é dó. Não. Ah, então beleza. Aê! Penaltizinho anima? Tô dentro. Tirar a desvantagem? Então vai, no pênalti. Penaltizinho. Todo mundo empatou, né? Todo mundo empatou. Eu já primeiro? É um de cada? É só alternado? Um de cada. O mais bonito é caixa. Quem não fizer, caiu. Vai embora? Saiu. Eu vou pegar o pênalti. Você viu? Mandou um beijo, falou que essa é pra você, meu amor. Não sei na sua ou na dele, aí, mas eu sei que não esquece. Boa, foi quase. Falei que ele não pega, mas também não foi louco. O mais bonito até agora. Meu goleiro, né? Não, o Gabriel combinou esse aí com você. Pode? Vai. Nossa, velho! Desculpa, senhor. Não. Perdão, mas a alegria não, do senhor é minha força. Não é pro senhor. Não é pro senhor que você precisa pedir desculpa. É pro goleiro. Nossa! Perante de final. Perdão. E aí? Ah, não, eu fiquei fora da competição já. Quer bater primeiro? Pode bater primeiro. Não, bate você. É que eu ajeitei pra você que só de eu ter ajeitado... Opa. Não. Ele tem medo de superstição. É, irmão. Jamais. Opa. Ei. Ei. Ei, professor.
Ah! Mas você tá inovando, hein, mano? Gostou? Você tá inovando? Interessa. Interessa como? Interessa inovar. Interessa o show. Ah, já era. Boa! Boa, meu goleiro! Ah, vamos ver quem faz gol agora, né? Você vai viver... Ah, ô goleiro! Ô goleiro! Não valeu não, pô. Não tava olhando, pô. Ah, que isso? Não tava olhando. É gol! Gol bonito! É gol bonito, meus amigos! Calma aí, não tava olhando, pô. Já não viu esse rolezinho teu aí com o goleiro, não, né? Ah, isso aí tá comprado. E se eu disser que eu vou fazer no ângulo? Valeu! Obrigado, meu Deus! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo! Graças a Deus. É isso. O que ele falou? O que ele falou pra nós? Eu falei que eu ia pegar o do André. E vai. Eu peguei. Pegou o quê? Mas nenhuma. Entrou. Bateu na minha mão e entrou. Cavadinha de calcanhar. Mas enfim, rapaziada, é isso. Você curtiu esse vídeo? Deixa nos comentários. Quer ver mais vídeos assim? Deixa nos comentários. Oh, campeão da rodada foi o entretenimento. Foi o entretenimento, é isso. O que vale é o entre. É isso. Entre ET e o inimento, certo? Marquem os jogadores da sua cidade, da sua região. Exato. Os jogadores cristãos que mereciam uma oportunidade que você sente dor no coração de não vê-los jogando hoje no profissional. Vamos fazer uma copinha de tinha que ter, né? Vamos. Uma Copa Deus. Copa Deus. Pra Deus. Eita. Quase um pagode. Ó, Copa God. Nossa. É isso. O senhor está nesse lugar. Ele escrevendo. Fazeada. Obrigado, honra, viu? Mais uma vez. Obrigado, vocês foram fenomenais. Demais, obrigado. Que atrapalhou isso. Queria agradecer primeiro Alphaville Arena, certo? Que aqui é do PSG. Não sei se vocês viram alguma coisa do PSG aí. Patrocinado, né? Eu tenho jogado, tenho feito algumas aparições lá. Mas enfim, obrigado pela quadra. Obrigado aos nossos patrocinadores também. Nova Steel tá fechado com a gente, tem nos ajudado aí. Você não segue a Nova Steel, segue o Instagram deles aqui. Deixa os comentários se você quer ver mais alguma coisa. E valeu. Tamo junto, Hub Sports. Nós!